Padaria do clube. Que é Bruno Costa, eu vou mostrar pra vocês, né? Escola Nova Assombrada, perto do Escola do Mais Quinto. Os caras são fantásticos. Aí depois eu sempre passo o vídeo. Bora aprender um vídeo. O pai sabe que não tem nada de vídeo fazendo não. Segura. Filma aqui. O que é isso aí? Agora a produção é igual. Nossa, que é foda, velho. Os espanhóis sabem se engravar. Dá pra morar no seu anel. Terminando a nossa busca aos fantasmas. Alô, galera, terminamos por aqui.